95% dos problemas na máquina de lavar e tanquinho é esse capacitor ali, essa pecinha aí, ó. Aí liga a máquina ali, quando ela liga ela não funciona, quer ver? Vou ligar ali pra vocês verem. Ó, ela só faz barulho, ó. Aí se der um tranco nela aqui, ela pega e anda, ó, quer ver? Ó. Se tiver esses sintomas aí a máquina, é porque ela tá com problema, né? E é só trocar, né? Custa R$30, né? No caso, se o cara vem aqui para fazer o serviço, ele vai querer cobrar 150, R$180, né? Agora eu coloquei o novo ali, ó. Esse é o novo, o branco. Esse aqui é o velho, o antigo, ó. Olha para ver ali, como eu vou ligar, ela vai funcionar, ó. Ó. Não bote dinheiro fora, né? Faça esse teste aí, se no caso ela fizer ligar e fizer o barulho ali e mexer na pá e ela funcionar, é porque é o capacitor, né?